Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma receita de cookie. Esse cookie é uma receita do Leonardo Paixão. Ele colocou lá no Instagram dele, é um chefe de cozinha. Vou marcar ele aqui nas observações do vídeo, tá bom? A gente vai precisar de um ovo, uma xícara de açúcar mascavo. Lembrando que eu não estou colocando a mesma quantidade de açúcar que ele colocou. Meia xícara de açúcar refinado. Tinha mais ou menos um quarto. Não estava totalmente cheia, tá? Meia xícara de manteiga nesse ponto aqui. Eu vou ter que... Pera. Terminei de colocar a manteiga, porque ela tava durinha no fundo. Agora, eu vou colocar uma xícara e meia de farinha de trigo. Na receita do Leonardo, não vai, frutas picadas. Aqui tem castanha do Pará, umas 4 castanhas e 3 damascos secos. Vou colocar... Vou colocar o chocolate, pode ser chocolate picado ou pode ser assim, tipo bolinhas. Aqui tem um pouco dos dois, ó. Eu vou colocar, você vai ver. Tá vendo? Pronto. Uma colher de sopa de fermento em pó. Eu fiz a medida da tampa, porque falam que a medida da tampa tem certinho uma colher de sopa. Muito bem. E uma medida da tampinha da essência de baunilha. A gente vai fazer o ganho agora, a gente vai mexer tudo. Tripé em movimento, tripé apoiado aqui, a gente vai mexer tudo. E vai formar tipo uma pastinha. Quando ele já tiver assim uma farofa, aí você vem com os dedos, com a mão, não com os dedos, né? E vai amassando. Ele dá a dica para não amassar muito, para não ativar o glúten da receita. Mexidinhas. Ela fica uma massa assim, meio pegajosa mesmo. Eu já fiz essa receita. Ela ficou com um gostinho muito bom. Parece aqueles cookies que a gente compra mesmo nas lojas, nos shoppings. Mas, como eu fiz a receita pra dar de presente pro meu irmão, ela ficou um pouco dura porque eu deixei um pouquinho a mais no forno. Bom, nós já estamos incorporando ela, já incorporou. E agora, o que eu vou fazer? A gente vai fazer bolinhas. Tenho essa tábua, ela é de vidro, mas vocês podem usar uma amassadeira, alguma coisa assim. Eu vou fazer bolinhas. O tamanho das bolinhas é vocês que decidem. Vou fazer uma do ladinho da outra, que depois que eu fizer essas bolinhas, a gente vai congelar elas, para elas ficarem durinhas. A gente vai dar. Tá vendo que umas bolinhas estão uma uniforme da outra? Nesses casos assim, dessas receitas, eu posso te pesar. Vocês estão ouvindo os gritinhos? Seus gatinhos que estão aqui. Bom, parou de filmar do nada. Vamos ver quantas bolinhas vai dar, hein?
Lembrando que as bolas, elas não estão uniformes. Geralmente, quando eu conseguir que ela fique uniforme, eu peço. Gente, não é obrigatório fazer com frutas, se vocês não tiverem. Muito assim, como eu tinha. Olha, vai ficar gostoso, né? Então, a gente vai testar agora. Pronto, estou de volta. O armazenamento da máquina acabou. Da câmera, do celular. Então, bom, deu todo 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 22 bolinhas de cookie. E agora eu vou levar ela no congelador, deixar por meia hora. Aí depois de meia hora, se você já quiser comer, se desejar, é só assar. Senão você guarda em saquinhos no próprio congelador. E aí você usa quando quiser. Por exemplo, eu não pretendo assar todos de uma vez. Por mais que eu queira deixar um pote grande, cheio de cookie pra comer, eu acho que é uma tentação muito grande. Então eu prefiro, eu vou fazer, né, assar aos poucos. Pra mim, tipo, assar ou pra deixar uns 2 dias e depois comer. Mas aí depois eu mostro assando pra vocês. Bom, já ficou mais de meia hora até no freezer. E agora eu vou arrancar as bolinhas. Uma a uma. E vou colocar em um saquinho assim, ó. Sabe esse saquinho de mercado? E vou guardar de volta no freezer. Eu não tenho a tábua. Talvez por isso fique uns pedacinhos aqui no meio, na hora que eu tô tirando. Eita. Tá balançando a câmera. E quando você for colocar assado, você tem que colocar ele na forma congelado mesmo e levar no forno de 15 a 25 minutos. Não pode passar disso, porque senão eles vão ficar muito secos, queimados, assim, sabe? Todas as bolinhas retiradas. Vocês podem dividir, sabe? Mas como elas já estão descongeladas, um saquinho assim e você leva pro freezer. Vou levar umas pra assar agora. Como é só pra mim, e eu não quero fazer muita quantidade, eu vou fazer só 4. Vocês podem colocar em outro tipo de forno, viu, gente? Mas eu coloco nesse espaço porque eles vão derreter e vão espalhar. E vamos deixar de um forno pré-aquecido a 180 graus. De 15 a 25 minutos. Você pode, para não entrar muito calor e não queimar o açúcar, você pode colocar uma outra forma aqui por baixo para fazer isso. Isso foi a dica do Leonardo lá no vídeo dele. De 15 a 25 minutos. Esses são os cookies depois de assados. Eles não... Eu achei que eles iam se abrir mais, mas eles ficaram redondinhos assim. Eu vou deixar esfriar. Olha só. Eles ficam, tipo, parece que estão crus, ó. Mas se você fazer isso, ó, eles ainda estão molinhos. Deixei 16 minutos. Vamos ver como que eles vão ficar. Ó, ainda tá mole. Olha só, fica super molinho, ainda tá quentinho. Mas ficou super gostoso. Queima um pouquinho. Acho que eu deixei de um forno mais um pouquinho mais alto. O ideal mesmo é colocar em 2 formas, que aí não esquenta muito embaixo e não queima açúcar.
É muito bom, foi aprovado. Gente, aquela primeira fornada que eu coloquei pra ir no forno, não deu muito certo. Porque queimou. Pra ele não queimar o fundo, ó, tá vendo? Vou tocar com a mão mesmo, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele parece que tá cru. Ó, super molinho, mas não tá. Aí ele vai esfriar e vai ficar bom. E eu vou mostrar pra vocês. Mas a primeira fornada não deu muito certo, por quê? Ele queimou embaixo. Que tem que colocar uma forma dentro da outra e levar no forno pra não queimar muito, sabe? E ele espalhar. E não espalhou, ficou meio tipo bolinha mesmo. Aí, olha só que bonito. Esse aqui eu vou mandar pro meu sobrinho. Olha, gente, como eles ficaram bonitinhos, ó. Não ficaram queimados, já estão frios. Eu vou escolher um aqui pra comer. Escolher esse, ó. Vou partir ele aqui, ó. Ele fica super... Ó. Ele fica super molinho. Muito bom. Super macio. Quem que gosta dele mais crocante, mais durinho? Vou deixar um pouco mais no forno.